Memória Sobrenatural. Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, estou em frente ao local. Não sei se a câmera deve estar pegando bem fraco lá a luz ali, porque está um pouco distante. Mas estou aqui na parte da estrada, certo? E para quem curte, para quem conhece, aqui é Invocação do Mal. Bom, pessoal, estou fazendo o retorno aqui no local, porque as últimas filmagens foram pancadas. Parece que o vento está ficando mais forte, pessoal. Tem nuvens aí, ó. Tá muito frio, sabe? Não sei se pode vir a chover, mas tá bem frio e um vento forte. E para começar, a porta já está aberta. É isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu acredito que dê pra mostrar um pouco ao lado aqui, pessoal, porque o mato tá verdinho, tem muitos carrapichos, espinhos aqui, alguns palanques de madeira. Não é legal ficar andando nesses lugares, mas deixa eu dar uma olhada aqui. Cara, isso aqui tá com jeito de ser um poste, hein? Deve ter caído. É, realmente, acho que tinha um poste aqui, ele caiu, pessoal. Olha aí, ó. Tem alguns buracos aí. Andaram sendo derrubado algumas coisas. É, realmente, o mato ainda tá um pouco alto. Ai, cara, esses joabravos vão furando a coxa, cara, quando vai batendo. Mas, sem dúvida, é um lugar hiper mega pancada. Eu não tinha visto isso aqui, ó. Tô evitando as moitas, pegando mais os carreadores aqui, pessoal, porque... Olha isso, ó. É, pra quem lembra aí, né, pessoal, indo lá pra parte do fundo, lá tem uma estradinha, onde chega até uma cocheira ali. Tá esperto aqui no chão, tá? Thank you.
toda vez que eu faço isso, pessoal, igual eu coloco a câmera pra frente aqui, ó, o que passa na minha cabeça é o seguinte: quando eu tô filmando assim, ó, quando eu tô filmando desse jeito aqui assim, ó, é que eu vou puxar e algo acaba aparecendo assim, ó, na minha frente, cara. É o sentimento que eu tenho aqui do local, certo? Toda vez quando eu venho aqui nesse lugar, devido às coisas que eu já passei aqui. Cara, você é louco. Algo tocando na perna aqui, pessoal. Que isso? Eu peço licença aqui do local. Opa! Realmente estou sentindo um certo arrepio bem forte aqui, pessoal. Estou tendo um arrepio bem forte aqui no local. Invertendo as lanternas, ok? Tá do mesmo jeito aqui, hein? Dá uma olhada nisso, ó. Opa! Bom, pessoal, estou vindo direto aqui, certo? Nesse local, aonde toda vez quando eu vim aqui tinha uma página diferenciada, certo? Opa. Bom, pessoal, é o seguinte. Eu quero estar explicando para vocês, tá? Eu tô escutando uns estralos pro lado de fora da casa, certo? Mas o que eu quero deixar bem especificado aqui pra vocês, certo? É que teve uma pessoa que tava explicando pra mim o seguinte: que os espíritos
que estão aqui são espíritos mandados por algo mais forte e são espíritos zombeteiros, certo? E que eu deveria mexeu ali, então, ó. Aqui a temperatura tá bem diferenciada, aqui tá me batendo um calor aqui, ó, nesse lugar aqui, ó, certo? Tá me batendo um calor forte aqui no local. Eu deveria me concentrar em um objetivo aqui no local, certo? Que eu estaria entrando em contato com coisas muito mais fortes do que simples espíritos zombeteiros que acabam acarretando aqui. Então, o que essa pessoa me passou? Ela falou assim: Ulisses, quando você voltar nesses lugares... Olha isso, eu escutei um estralo. Quando você voltar nesses lugares, usa uma conexão em objetivo do que você quer. E não simplesmente uma filmagem para estar mostrando. Eu espero estar conseguindo algo para vocês aqui, pessoal. Poderia deixar de falar sobre o sentimento que eu já tive aqui no local há muito tempo atrás, certo? Que isso é importante estar passando, até porque aqui eu já fiz muitas filmagens, eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, certo? Cara, olha isso, pessoal, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara, dá uma olhada lá. Cara, impressionante, cara. Impressionante. Céu, você é louco? Cara, eu vi exatamente aqui, pessoal. Aqui, ó, exatamente aqui. Deu pra ver, cara. Eu espero que a câmera tenha pego. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Aquela aparição aqui, ó. A aparição aqui no local, pessoal.
Eu peço licença aqui no local de novo. Cara, não é fácil. Cara, e quando fica nesse sentimento? Apareça aqui pra mim, eu peço. Opa. Eu sei que vós estáis me ouvindo. É um objetivo que você quer? Pra entrar em comunicação? Quando eu falei sobre esse objetivo, pessoal, quando me falaram pra mim ter esse objetivo, eu disse à pessoa: você não conhece quem é o Deadline de verdade. Você conhece quem tá falando aqui com você tranquilamente. E eu peito essas coisas. Ela me disse assim: que o que tem de mais forte envia esses espíritos zombeteiros pra estarem tirando o sarro. Vocês entenderam? Tô tendo fortes dores aqui, ó. Fortes dores aqui. Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local? Já que existe algo aqui no local, por que vós não apareça pra mim aqui? Sou tão pouco assim, que não pode aparecer. Eu sei que está me escutando. Então por que não vem aqui e entra em comunicação comigo? Para quem pensa, pessoal, que possa acontecer uma possessão aqui, uma possessão, ela leva tempo para acontecer com uma pessoa. Ela vai destruindo a vida da pessoa, até a pessoa não ter mais sentido sobre ela mesma. E a possessão acaba tomando conta, que aí sim é onde acontece de vocês verem toda aquela forma desfigurada da pessoa, certo? E se retorcendo. Porque caso contrário, não é uma possessão, e sim uma entidade que está próxima, só que ligada, tanto nesse chakra atrás da nuca, quanto o frontal. Entre em comunicação comigo aqui. Mostre algo pra mim. Apareça aqui pra mim, eu peço. Apareça aqui, o que há no local. Opa, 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 opa. Parece que eu tô vendo algo lá, pessoal. Cara, dá uma olhada. Dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, dá uma olhada. Ai, minha nossa. Cara, olha isso aqui, ó. Olha isso. Cara, impressionante. Impressionante, cara.
e não dá pra ver nada lá no fundo. Olha isso, não dá pra ver nada. Cara, olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Cara, impressionante, pessoal. Não dá pra ver nada. Cara, olha aí. Isso. Cara, olha lá, olha lá. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Olha aqui, deixa eu tirar aqui pra vocês verem como é que tá aquela janela ainda. Você é louco? Ai, minha nossa. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada, cara. Impressionante. Impressionante. Olha isso. Cara, olha isso, cara, você é louco, dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara. Dá uma olhada, deixa eu tirar a luz aqui pra vocês verem. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Pessoal, minha cabeça tá doendo bastante aqui agora, no momento. Minha nossa.
Escuta isso. Ai, minha nossa. A minha lanterna de testa já era, pessoal. Opa. Olha aqui, olha aqui, cara. Eu tinha sentido um odor muito forte aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Eu tinha sentido um odor muito forte. Olha como é que a lanterna vem aqui, olha isso. Opa. Escuta. Cara, você é louco. Olha isso, escuta comigo. Nossa, isso, pessoal. Cara, dá uma olhada. Cara, impressionante. Cara, você é louco. E olha essa janela, olha o jeito dela. Olha o jeito, cara. Vocês imaginam como... Cara do céu, você é louco. Olha isso, cara. É isso. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. You put no brakes when you're riding to the
sobrenatural.